Deixe seu like e se inscreva no canal para ficar por dentro de novas atualizações sobre isso. No México, Thiago Volpi quase vira herói do Toluca, mas no ataque no fim de semana, o Querétaro aproveitou o fator casa e venceu o Toluca por 1 a 0. Porém, o placar do jogo do último domingo pelo Clausura 2023 da Liga MX ficou longe de ser um dos destaques do confronto. Isso porque o time visitante, dado o confronto ter ido para os minutos finais com a mínima vantagem dos galos brancos, lançou o ataque nos minutos finais, quando o goleiro Thiago Volpi entrou na área fluminense. Divulga informações para a apresentação de Marcelo no Maracanã, que certamente poucos imaginaram: é que Volpi acertou rara sorte de cabeça em cobrança de escanteio da direita e mandou no canto esquerdo da baliza defendida por Gil Alcalá. Mas, apesar do belo gesto técnico de Volpi, a noite foi de Querétaro e Alcalá, que não só cabeceou com um estilo voador incrível, mas também prestou atenção no rebote N, para acabar com o perigo Querétaro, segue muito mal na liga MX.